you and me are born of regularities. Living all the dreams, playing all the games, and getting high on love. They can chase us down, but we will always win. Leading every dance, feeling every touch, and getting high on love. We're invincible. Trust in me. We're invincible. Don't you see? We're invincible. Colors rain. Turn the shit we do and our words into pure reality. Cause you and me are meant to be what they don't see. Never feeling wrong cause we don't belong. And getting high enough. We're invincible. Trust in me, we're invincible. Don't you see? We're invincible. E aí galerinha, beleza? Bom dia, trazendo mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer. Galera, antes de tudo aí, foi mal aí na madrugada, a gente tava em live aí, eu ia abrir outra live, mas eu fiquei sem internet, beleza? Mas aí hoje nós temos live aí durante a noite, lembrando aí que a gente tem o comboio aí da galera do Amigo das Estradas, hein? A partir das 8h30. Então vamos lá galera, seguinte, esse vídeo aqui é pra tá trazendo aí
né, o download da atualização do Package Rebox LP Mods versão 1.5, né? Package Rebox que eu tinha gravado com ele aí no seu beta, né? Apresentei os Rebox aí, fiz um review. E ontem aí, pela madrugada, na madrugada de hoje, saiu aí o lançamento do mod, tá? Atualizado aí, já funcionando em todos os mapas. Vocês viram no início do vídeo que eu mostrei aí as cargas, as variações de cargas que tem para essa granel aqui, né? Tanto nela com a lona, nessa variação aqui, tanto também naquela lateral aberta. É, eu vim aqui nessa empresa, vocês viram que eu carreguei ela aqui com essa carga de madeiras aqui, bem top. Agora a gente vai mostrar aqui os reboques, né, galera? Para vocês. Então, o pack de reboques da LP Mods, ele contém uma cegonheira, tá? Um baú refrigerado, um baú seco, né? Carga seca e a granel. A cegonha, ela vai estar pegando aí os carros, né? No mapa aí, tá bom? É, o baú aqui, a carga seca. E aqui as cargas refrigeradas, beleza? A cegonha, vou mostrar aqui a configuração dela. Os opcionais que ela vai ter é de pintura, tá bom, galera? E as rodas ali que você pode estar mudando, né? Lembrando que esse pack de reboque, os reboques aparecem no tráfego também. Configuração de personalização aqui, ó, você pode estar mexendo aqui, são várias skins que tem, algumas são novas, algumas foram refeitas, né? Deram uma retrabalhada nas skins aí, deixou os reboques bem top. Lembrando o seguinte, quem for fazer o download vai ter o download vai ser direcionado lá para o canal, tá, da LP Mods, beleza? Quem puder assiste o vídeo lá para vocês verem as explicações que eles dão lá no vídeo, que é importante, tá bom? Outra coisa, o download lá, galera, vai ser o seguinte, vão ter dois links na descrição. Um link é direcionado diretamente para a oficina Steam, você baixa o pack de reboque e ativa no seu jogo aí, ok? E o outro link vai ser direcionado para o download secundário, né? O link alternativo. Você vai fazer o download, quando você baixar vai vir um arquivo PDF, tá? Com as explicações sobre o pack e os links para funcionamento em cada mapa, para quem quiser, né? Se você não quiser, você ativa aí o mod universal aí, que funciona em todos os mapas. Mas se você quiser ir o pack aí pro seu mapa preferido aí, vai ter os links nesse arquivo de PDF. Só dá uma lida, beleza? Lê lá. Então aqui, ó. Aí vocês viram aqui, né? Carga seca. Vou mostrar aqui o refrigerado para vocês estarem conferindo. Aí, ó. Aurora, Belaver, Bergamache. São várias skins, galera. Várias skins mesmo. Muito top, hein? Detalhe que está 100% compatível aí com todos os mapas, funcionando belezinha, sem erro. Outra dica que eu dou é para quem for usar pack de reboque, ativa o pack que você vai usar, não sai ativando aquele monte de reboque ao mesmo tempo não, que um pode conflitar com o outro, tá? O importante aí é você fazer o teste aí, jogar com um reboque por vez, né? Pega ali o pack de reboque que você vai usar e seja feliz. É, vieram agora opcional de lanterna neles também, você pode estar alterando a lanterna dos reboques, né? Antes não podia. E a grande novidade é a graneleira, né, cara? A graneleira foi top demais aí, ó. Tem os opcionais aqui dela com a lona, a lateral aberta, né? A lona, se você vir aqui, ó, dá pra você mudar a pintura da lona, ó, azul, essa meio amarela, a preta e a vermelha, tá bom? Outra coisa que dá para alterar é as lanternas também. Você pode colocar a lanterna de LED e a lanterna comum ali. Não tem muita coisa que mexer não. É um reboque com os opcionais, a maioria deles fixos, ok? Então é isso aí, galera. É um videozinho rápido mesmo, só para estar trazendo a atualização do pack aí para vocês. Tinha muita gente perguntando. Vocês viram que eu mostrei a variação de carga aí para graneleira. Se eu vim aqui, ó, vocês vão ver que ela tem aí a opção é de madeira serrada, 27 toneladas, lenhas, sacos de cimento. Se você mudar a variação dela ali para granel lateral aberta, você vai ter de... Você vai poder carregar aí mármore, tá? Tem uns blocos também lá que você pode carregar, bem top. Beleza, galera? Aqui, lembrando que eu estou no mapa EA, como vocês estão vendo aí, funcionando belezinha. Mapa EA 5.0.8, tudo de boa. Na descrição do vídeo vai estar aí o download do caminhão também, esse Vecon Edit do canal Game Lives, vai estar o link de download direcionado lá pro canal dele. Os packs de rodas estão na descrição também, beleza? Tá tudo aí. E é isso aí, galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui!
coming back to you.